011 SP, na sintonia, por aqui de Equipe Certo Bárbaro. Bom dia, um salve a todos que estão aí no seu salve no canal do YouTube de Equipe Certo. Bom dia, certo? Hoje vou fazer um evento monstro e fechado, por isso não posso convidar a todos, mas tenho que documentar aqui o primeiro lance. Hoje o evento será ali na festa da New Era, certo? Junto com a Escuta do Brasil, a GoPro, aquele jeitão, certo? No comando da nave de Kimi, entre outros artistas monstros do jogo. Então, daquele jeitão, que mais ou menos. Por enquanto, aqui, manhã, certo? Zona Leste de São Paulo, daquele jeitão, friozinho, pá, daquele jeito. Mas tá tudo certo, beleza? Então, tá falado, de jeito que minha sintonia 011 SP nativa, salve!